prazer e cheios de compaixão, eles parecem bem violentos. Meus sensores estão captando uma anormalidade vindo debaixo do chão. Vamos ter que descer para investigar. Algum tipo de prisão abandonada? Invasores alienígenas construíram essas celas há muito tempo. Agora são só ruínas. Ruínas assustadoras? Por que a gente nunca se depara com uma antiga loja de doces? Sei lá. Cuidado pra não cair, pessoal! Parece que é bem fundo até chegar lá embaixo. Posso ir voando na frente. Cuidado! É um monstro! É só uma aranha. Devemos tentar removê-la sem machucar essa pobre criatura. Creio que é Índigo 1, a sábia e compassiva líder da tribo Índigo. Caiam fora daqui, seus imbecis imundos! Ela não parece tão sábia e compassiva assim. Parece que Índigo 1 está sendo afetada como os outros. Temos que ir atrás dela. Tá certo. Mas por que você acha que a tribo Índigo está brava por isso? Talvez a bateria de Índigo tenha a resposta. Precisamos ir até o subsolo. Oh!
Uma estátua de Abensur, o fundador da tribo Índigo. Pensei que ele fosse um Lanterna Verde. Por que a tribo Índigo tem uma estátua dele? Não sou guia turístico, Flash. Precisamos nos concentrar em passar por essas portas. Nossa entrada já é, vamos lá! Nossa entrada já é, vamos lá! Acho que significa que não tem volta. Ah!
me seguir, seus fracassados repugnantes e irritantes! Não sabia que ela te conhecia, Cyborg. É. Cyborg, se ela for consertada, talvez a ordem seja restaurada. Inúteis e patéticos! Peguem eles! Saiam fora daqui! Seus imbecis imundos! A bateria central de poder preenche a tribo Índigo com compaixão. Então, sem ela, eles voltam a ser maus. Um planeta inteiro de criminosos impiedosos? Esse dia tá ficando cada vez melhor. Oh!
ridículos! Eu sei que ela não tem compaixão, mas tem que ficar insultando a gente desse jeito? A bateria central. Espero que ainda haja um pouco de compaixão em Índigo 1. Ou isso não vai funcionar. Vocês realmente demonstraram compaixão ao restaurarem nossa bateria, Liga da Justiça. Não fizemos só por generosidade. Precisamos de suas energias na Terra. Você impediu a violência de nossos corações e o preencheu mais uma vez com compaixão. Eu gostaria de oferecer minha ajuda. Meu! Estacionar me dá medo.